الحمد لله الحمد لله يا ربي والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم. Louvado seja الله سبحانه وتعالى o Senhor dos mundos, paz e bênçãos de Allah subhanahu wa ta'ala estejam derramadas sobre o nosso santificado Nabi sallallahu alaihi wasallam, sua pura família, seus companheiros e a todos que os seguem até o dia de Yawm al-Qiyamah. Irmãos ouvintes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O meu tema de hoje vou falar acerca de jejum como um escudo. Portanto, do ponto de vista islâmico, o jejum significa abster-se de algo, como, por exemplo, abster-se de falar coisas desnecessárias, o mau olhar, comer, beber e manter as relações sexuais durante os dias do mês de Ramadan. O jejum é uma fonte de piedade e consciência de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele foi prescrito por Allah subhanahu wa ta'ala para os profetas anteriores e ao santificado Nabi sallallahu alaihi wa sallam. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أو vós crente كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O jejum foi prescrito para vós, assim como também foi prescrito para aqueles que vos antecederam, para que possais serem piedosos. E o santificado Nabi sallallahu alaihi wasallam diz que o jejum é uma proteção contra o inferno, igual aos escudos que são usados na luta, e ele também pode ser como intercessor no dia do juízo final. E é por esta razão que o santificado Nabi sallallahu alaihi wasallam diz que o jejum e o Alcorão serão os mediadores no dia da ressurreição. O jejum dirá: Oh meu Senhor, eu fiz com que ele evitasse o alimento e a bebida durante o dia, portanto, deixa-me interceder por ele. E o Alcorão dirá: Eu guardei o seu sono durante a noite, portanto, deixa-me interceder por ele. Então, os ambos terão a permissão de interceder. O jejum é um ato que demonstra a sinceridade da pessoa para com Allah subhanahu wa ta'ala. Somente Allah subhanahu wa ta'ala pode saber se realmente jejuou ou não. Ninguém pode saber se a pessoa quebrou jejum secretamente. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala reservou uma recompensa especial para aquelas pessoas que praticam o jejum. E disse Allah subhanahu wa ta'ala: Ele deixa de lado a comida, a bebida e os seus desejos por minha causa. O jejum é praticado em meu nome e eu recompensarei por isto. E toda boa ação será recompensada 10 vezes mais. E o santificado Nabi sallallahu alaihi wasallam apelou aos jovens dizendo: Ya ma'ashara al-shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-bashar wa ahsanu lil-faraj, wa man lam yastati fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija'u. Ó jovens, quem dentre vós tiver condições necessárias para fazer o nikah, que o faça, pois na verdade é melhor para baixar o olhar e é mais seguro para proteger as partes íntimas. E aqueles que não possuem condições necessárias para casar, que jejuem, porque na verdade o jejum será uma proteção para ele. O jejum é uma disciplina pessoal para modelar o comportamento. Rogamos e pedir a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê a compreensão. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.